quem mora aqui na zona sul de Porto Alegre deve saber onde eu tô, aqui do meu ladinho, Edgar Pires de Castro. E agora vou mostrar duas operações que estão abrindo no mesmo dia, aqui pertinho da Restinga e Ípica. Com vocês, mais um supermercado, Center Shop e, adivinhem? Sim, farmácia São João, abrindo por aqui. Bem nessa esquina aqui o supermercado, é de novo, foi aberto aqui. Uma loja do Center Shop, que é uma rede de Porto Alegre. Supermercado, farmácia e aqui do ladinho o espaço que está ainda disponível. Então é a ideia aqui, aproveitar o fluxo que vem daquele lado, que é centro, né? Da galera toda que desce pro bairro aqui. Essa é a São João aqui da Edgar, quase Restinga, mas tem outra já que está prevista na entrada da Restinga, terreno que o grupo São João de farmácias comprou e que está previsto para 2023. Além dessa operação que abre aqui, tem mais duas em construção em Porto Alegre. Uma lá na Santana, que a gente mostrou quando foi demolido o restaurante, bem conhecido da região, e outra lá na Cristiano Fischer. Mais informações na coluna.